A terapia medicamentosa hoje é a terapia mais utilizada, mas isso é uma questão acadêmica, eu acredito, porque a gente na faculdade é apresentado apenas a bases medicamentosas. E acaba que, se não buscar mudar, se não buscar aprofundar o estudo, uma outra maneira de resolver o que é apresentado, né, dentro de consultório, o veterinário vai ficando na mesmice. Ou então só vai evoluindo de acordo com a indústria farmacológica. Ah, esse remédio era bom, mas esse aqui que lançou é melhor ainda. E assim vai, né? Olá, tutor! Boa noite! Tudo bom? Seja muito bem-vindo à nossa live. E no nosso terceiro episódio de hoje, a gente vai falar sobre um tema super presente na vida de tutores que estão principalmente na segunda ou na terceira fase da jornada, que já passaram por algumas visitas a profissionais diferentes. Então, a galera aí que já visitou um monte de vet diferente, né, sendo clínico geral ou sendo dermatologista, e não vê nada mudar, não entende o que está acontecendo, fica mais confuso, acaba ficando um pouco frustrado também, né? Um sentimento que eu acho que é meio que geral entre os tutores. E a gente vai conhecer a história de uma tutora que possivelmente está nessa fase da jornada e vamos entender um pouquinho como é que é a cabeça dela hoje. Tente entender se as situações que acontecem com ela, os desafios que atravessam a jornada dela com a pequena, com os pequenos, ele se compara, se ele também está presente na tua vida. E tudo que a gente vai falar aqui hoje, doutor, deve ser considerado, porque provavelmente vai te ajudar no seu processo de controle. Simplesmente entender o que é ser um tutor de animal alérgico é o que mais vai te aproximar do processo de controle. O processo de controle do teu animal, ele começa aqui dentro da sua cabeça. Por incrível que pareça, talvez você não tenha pensado nisso ainda, não tenha se pego pensando nesse tipo de informação, mas é muito disso. Boa noite. Boa noite. Conseguimos. Que sotaque gostoso. Da onde é? É Ceará. Acabei de vir daí. Sério? Cidade linda. Cidade não, o estado inteiro. Visitei vários locais muito, muito É. maravilhosa. E aí, Rosiane, quem são os pequenos? Quem são as pequenas? É um? É mais de um? Tem um, na verdade, o mais crítico é o Max. Ele Então tem desde mais de sempre. um. Tem uma cadelinha que a alergia dela é somente umas coceirinhas nas patas. Parece umas feridinhas e rapidinho já some, depois aparece novamente. Mas já é um ponto de atenção para ti. Não acha que porque tá iniciando que não pode chegar num quadro, tá? E aí, É o Max, como verdade. é que tá? O Max, ele começou com uma alergia a umas falhazinhas quando era filhote. Aí esse processo foi se prolongando, teve uma época que foi muito forte, ele ficou quase sem pelo, saindo uma seborreia. Como Saiu uma era essa seborreia seborreia? daquele Era oleosa, era seca. seca, descamava muito. Descamava muito, muito. Isso Aí foi por muito último, rápido? muito Essa rápido. evolução foi muito rápida. Lá no primeiro aninho Foi. de vida, segundo aninho de vida. Não, quando chegou essa fase aí dessa seborreia muito, muito assim prolongada, muito seca, ele já tinha acho que uns 4 anos. Mas já Aí tinha ido hoje, em alguns profissionais. já, com certeza, só tratando, aí voltava novamente, e agora deu outra crise que, meu Deus, eu achei que ele fosse morrer. Ele ficou com o corpo todo cheio de caroço. A boca dele ficou assim, caída. Nossa. De tão forte que foi a última crise dele que deu agora recente, tem acho que um mês e meio Me conta que um pouco como é que aconteceu. foi o processo de visitas, né, ao longo desses anos. As terapias, elas Nossa. sempre eram a mesma coisa? Como é que acontecia? A mesma coisa. Desde Corticoide. sempre. Desde sempre, prediderme, shampoo hipoalergênico, sempre. Otite, ele Ele, já teve? otite dele, meu Deus do céu, é muito. Agora mesmo Terrível. ele tá com otite.
E também medicação tópica no conduto. Isso. Aí Passou? agora a veterinária passou uma pomadinha que ela é fitoterápica. E Fitofit. aí? Sim. Aí deu uma melhorada bastante. Já Ele é um procurou pouco. entender qual é a função dessa pomada ou tu só pegou e tá aplicando? Eu acredito que eu entendi um pouco, né? Porque ela já é produtos mais naturais Mas e qual tem é a uma. função? Bora aproveitar nosso momento aqui. A função dela, ela é uma pomada cicatrizante, antifúngica, trata da malésia, acho que é isso o problema. Malacésia. Ele tem Malassezia, malacésia? isso, Apresenta? tenho, Sempre apresenta. que vem, ela tá junto. Sempre que vem tá junto. Aí, tô aí tratando ele, tá um processo bem. Lentinho, mas tá contínuo. Tá contínuo. Há quanto tempo tu tá Há fazendo? 6 meses. Esse tratamento tem pouco tempo, acho que tem 1 mês mais ou menos. Um mês. Tá só com ele ou tu já tem mais coisas aí, Rosiane? Só com ele, porque ele não deixa, ele é muito difícil de tratar ele, porque ele é meio bravo, meio raivoso. Tá Aí meio não tem como aborrecido eu. já, né? Ele morde. Se não tiver Foi muito muitos cuidado, ele. anos. Tu tem que olhar o Muitos lado anos. dele também. Muita manipulação, puxa, estica, arde, coça. Ele Verdade. já Sem olha pra contar ti, já nas. vem lá vem a louca do remédio, sai correndo. Não é assim? Verdade. Ela é muito E desconfiada. aí, tu sempre foi em clínicos gerais, Rosiane? Tu já chegou na terceira fase, tá com um especialista acompanhando? Como é que tá a tua vida? Em clínico geral, aqui é muito difícil aqui na região onde eu moro ter especialista assim, dermatologista para cães, né? Aí geralmente aqui só tem mais clínico geral. Clínico geral. Nenhum assim que tu vê que ele entende um pouquinho mais de pele. Aqui agora acompanha ele e ela tem uns tratamentos bem mais diferentes do que os outros. Foi a mais diferente de todos que tu já fizeste. Mais Tu tem uma diferente ideia foi de ela mesmo. quantos tu já fizeste? Quantas trocas de profissional tu já fizeste? Nossa, acho que mais de cinco. Tá, e Mais de tu tem uma cinco ideia trocas. de, dentro desses cinco, tu já fizeste vários tratamentos com cada um desses cinco, né? Ou foi um tratamento a cada veterinário? Um tratamento a cada veterinário. Tratamento Não se quase que parecido. repetiu. Mas não se Era repetiu. um. Não, não. Não foi naquele veterinário, dali 30 dias tu voltou, repetiu o tratamento, e depois mais uns 30 dias tu voltou, repetiu o tratamento? Chegou a fazer Não, não. isso? Não. Não, Sempre um não. não deu certo, troca. Um não deu certo, troca. As Sempre crises trocando. dele, Rosiane, elas se interligam uma na outra ou ele tinha um momento de estabilização assim? Ele tinha época que ele estava bem estabilizado, pelo muito bonito, brilhoso, sem nenhuma falha, sem seborreia, sem nada, sem coceira. Ele Mas tinha acabado de aí. sair de tratamento nessas épocas ou já estava assim um tempo Isso. sem remédio nenhum? Já ele não, as crises dele são muito próximas uma da outra. Acabou o tratamento dali 15, 20 dias, 30 dias. No máximo 1 mês, 2 meses, ele já volta novamente. Então teve crise que tu tentou resolver sozinha, né? Nesse espaço de um ano. Sozinha. Quantos aninhos ele tem agora? Hoje ele tem 6. 6. Tá. Então de mais ou menos um Uhum. ano ali até os 6 anos, com cinco veterinários, tu já deve ter feito muita coisa em casa, né? Já. Já deu uma Muito. pesquisada no tio Google, já deu Uhum, com uma. certeza. Deu problema em alguma das tuas tentativas? Não, não. Porque Foi como ele sempre é bom? alérgico, como ele era alérgico, eu sempre tinha medo dele dar uma crise muito forte e eu não poder controlar. Perfeito. Uma vez ele arrancou uma planta de um jardim. Esse cachorro, meu Deus, ele ficou com a pele na carne viva, o focinho na carne viva. Tu lembra que Ficou planta era essa? horrível. Teve, foi olhar qual foi? Não, eu não me lembro agora no momento o nome dela, mas eu sei qual foi. Ótimo. Se tudo é informação que tu podes colocar no teu planejamento, Rosiane, quando a gente está trabalhando com um animal alérgico, essa confusão toda e esse aborrecimento todo de troca-troca de profissional
Acontece porque normalmente o tutor ele inicia já dependendo da opinião de alguém. Ninguém começa inicialmente te dando as orientações para você também olhar de uma maneira diferente para o teu animal. E vai ficando meio que um ciclo vicioso, né? Aí eu tenho que É voltar lá para ver o que verdade. acontece. A gente nunca consegue fazer uma análise. Dentro do método que eu ensino, eu ensino o tutor a estar de olho. É um olho no peixe, outro no gato. Então, essa informação que tu pegastes aí, e dentre outras que eu sei que quando acabar essa live tu vai começar a pensar, de situações que aconteceram e tu percebeu que foi uma reação àquilo, isso é uma pista para qual tipo de alergia que ele tem e também para você saber quais são os gatilhos de crise. Por exemplo, o veterinário, algum desses profissionais chegou e te falou: Rosiane, o Max tem alergia tal. Não. Nunca, mas já te falaram que era processo alérgico. Processo alérgico. Ele já fez até um teste de pele, raspagem de pelo, só que aí só deu alergia crônica. Ela falou que ele tinha alergia a praticamente quase tudo. Um raspado e ela te De diagnosticou pelo. um raspado de pelo. Então, esse exame, ele não fecha diagnóstico nenhum. Se for o tricograma que eu tô achando, ou se for um raspado de pele mesmo. É, no raspado, a gente vai encontrar parasitas. Raspado profundo, ácaros, a tal da sarna. No raspado superficial, a gente acha alguns micro-organismos e a malassezia está dentre eles. Bactérias e malassezia. Mas, assim, achados. Esses tipos de achados, eles não diagnosticam que o teu animal ele tem alergia atópica, que ele tem alergia alimentar, que ele tem alergia picada. Se for o tricograma, da mesma maneira, e mais difícil ainda, porque no tricograma a gente vai ver outras coisas, assim, do pelo mesmo, uma identificação individual do pelo. Então, ele é um exame de base para auxiliar no processo diagnóstico. E sim, ele serve para o teu processo investigativo. Todos os exames que. Uma coisa boa da gente ter pingado em vários veterinários, dá pra gente tirar coisa boa daí também. É que todas as coisas que foram feitas, dentre as prescrições e os exames feitos, é um dossiê que tu tens pronto, montado, que tu podes organizar de maneira cronológica. Então, tu podes pegar. Talvez tu não tenha mais tudo, né? São 6 anos, já deve ter se perdido muita coisa, né? Mas. O que é interessante é sempre tu ter registrado as coisas dele. Caderninho, planilha, qualquer lugar. Faz em ordem cronológica, da primeira informação que tu tens até a última informação. E essas coisas tu tem que fazer com calma, porque a memória ela vai indo embora com o tempo, né? As coisas vão passando batido. Mas quando tu sentar para olhar, tu vais começar a puxar na memória o que te levou a procurar ele naquela época. Vai te lembrar quais as lesões que ele tinha naquela época, que tipo de resposta inflamatória ele teve, foi muito intensa, foi pouco intensa, foi moderada, como é que foi? Isso tudo são informações para te entender o que que aconteceu naquele período ali, na tua rotina com ele, que levou ele a desencadear uma crise. E por que que ela sempre está ficando mais intensa? Está ficando sempre mais intensa, não tá? Antes era mais fraca, agora tá pior. Era. Com certeza. Pronto. Agora foi muito forte a crise que ele teve. Então, por exemplo, se tu tens um monte de 5 prescrições aí na tua mão, se todas essas prescrições a gente tem uma caixa de corticoide, a gente tem uma caixa de antibiótico, e se em casa depois tu fez uma automedicação, que isso aí, por exemplo, não que tenha sido, tá? Um exemplo. Mas se tu fez automedicações como essas em casa, tanto orais como tópicas, a gente também vai ter uma análise do tipo de sintoma que ele está apresentando hoje. Por que que esse sintoma tá dessa maneira? Por quê? O corticoide, ele é um imunossupressor. E um animal alérgico tem imunidade baixa. Em crise, pior ainda. Então, quando a gente utiliza 5 caixas, mesmo que tenha um intervalo relativamente grande, a gente começa a ter uma deficiência da máquina. Ela começa a dar pane, dar falha. Então, analisar isso te dá a certeza de que agora, nesse momento, é um momento oportuníssimo para te trabalhar a imunidade dele. Então, maneiras que eu posso trabalhar a imunidade do Max. Max está com 6 anos, Max tá com uma patinha na melhor idade. Ano que vem, ou esse ano, não sei quando ele faz 7, né? Ele É, esse vai. ano. Olha aí. Então, tá com as 4 patas já, as 3 patas na melhor idade. Então, já sabes como é que funciona a gente quando começa a envelhecer? A máquina vai parando. Aos pouquinhos a gente tem que estar ali reforçando, então tem que suplementar, tem que melhorar a alimentação, tem que melhorar a qualidade de vida e etc. Então, no caso de um animal que está chegando numa melhor idade, numa vida de medicações,
numa vida de piora do quadro imunológico dele, é um ponto que tu já pode começar a fazer, sem prejuízo nenhum, sem contraindicação nenhuma, sem tu esperar um efeito rebote. Tu já consegues perceber, não sei se tu conhece esse termo, se já deu uma olhada aí no material que tem disponível. O efeito rebote é um efeito que acontece com todo tutor que passa por pós-tratamento. Então, entrou em medicação, aí tu tens aquela uma semana, às vezes nem isso, de tranquilidade, e gradativamente tu vai vendo o sintoma voltar. Não é assim que acontece? É, isso Só que a mesmo. cada novo tratamento tá ficando pior. Quando volta, volta um pouco mais forte. Isso é o efeito rebote. Então, lidar com o efeito rebote com o animal que está com a imunidade baixa é uma coisa, é uma briga desleal. Tu tá puxando de um lado e tem cinco puxando do outro. Então, já é um forte indicativo de que tu precisas trabalhar essa imunidade observando essa jornada que tu passou até agora, até então. Então, já tens uma primeira coisa para fazer. Antibiótico, a mesma coisa. Ele vai começar a matar tudo, ele não seleciona só o que é ruim, ele vai levando todo mundo. Então, a gente também tem que reforçar outros componentes dentro do organismo para estar trazendo um funcionamento normal da máquina, sem depender de uma outra coisa. Porque quando a gente entra com a medicação, a gente desliga a máquina e liga o botão da medicação. Isso vai acostumando o organismo, acostumando, acostumando. Quando a gente tira, existe uma espécie de dependência química daquilo ali. Então, eu estou tentando resolver um processo sintomático que tem uma causa que está proporcionando aquilo, tipo a planta. De repente tu não sabia que era planta. E todo dia o Max ia lá e pegava na planta. Aí toda vez que tu fosse no veterinário, ia entrar com tal do corticoide, com tal do antibiótico, entrar com das pomadas, enfim. Não sei o que foi utilizado. Mas todas as vezes tu ia fazer isso. Talvez até em casa. Pô, eu sei que o veterinário vai fazer a mesma coisa quando eu for lá, eu vou ter que pagar uma consulta de novo. Então eu já tenho a pomada aqui, sobrou do último tratamento, aplica novamente, não é assim que acontece? Acontece. Acontece. Não tô te julgando, tá? Estou te Não, explicando. mas acontece. As Porque é um pomadinhas. processo. É porque é um processo que a gente já sabe, ah, ele está com esse problema, a gente vai para o mesmo tratamento. Que a gente vai e eles passam a mesma coisa. Agora, da última vez que eu fui, ela passou alimentação natural, passou uma suplementação também. Que ele nunca tinha Aí, tomado. não. Dava Sempre no vitamina remédio. normal, sempre no remédio. Aí a gente mudou aqui a alimentação dele. Já tá com, acho, quase um mês e meio, eu acredito. Aí Que agora recente eu legal! Ele fiz. tá gostando? Ah, ele adora tudo. Tá Tudo amando. ele gosta. Aí ontem eu recebi o resultado do hemograma dele, estava perfeito. A alergia também melhorou bastante. Ela ficou impressionada com o resultado. E foi coisa de 30 dias, ou Coisa de, menos. 30 dias Coisa de 30 dias. na Olha alimentação aí. natural. Tá vendo como a mudança do pensamento do profissional já tá te ajudando? É, Agora com imagina quando a mudança certeza. vier de dentro da tua cabeça, Rosiane. Ninguém te para mais. Ninguém te para. Tu pode Verdade. mudar 512 vezes de profissional e tu sempre vai ter muito claro na tua cabeça o que funciona pro teu filho ou o que não funciona. O que dá pra gente associar, o que dá pra gente negociar, né? Porque é sempre uma questão de conversa. São duas cabeças que Verdade. têm. Um tem o conhecimento mais aprofundado, mais técnico, super importante, e a outra tem a vivência com o paciente, a vivência com aquele animal. Então, poxa, juntar essas duas cabeças não ia dar muito melhor? Ia dar muito mais resultado. Então, tu ter essa cabeça diferenciada é o que vai te dar a liberdade de não ficar mais desesperada quando tu precisar trocar de veterinário. Porque assim, é alergia. É crônico, ele nasceu assim, ele vai terminar os dias dele assim, não tem cura. Então, eventuais crises podem acontecer. De repente, vocês foram em algum lugar que aquela mesma planta estava. E aí ele foi lá, descuidou, pegou de novo, deu a reação crítica novamente. Vai ter que resolver. Mas nem sempre tu vais precisar voltar ao veterinário para fazer. Da mesma maneira que tu faz com a pomadinha em casa. Tu tendo uma outra terapia, tipo o teu Fitofix aí, é uma terapia que substituiria a tua pomadinha. Tem barbatimão, ele tem própolis, acho que ele tem calêndula, camomila, não me recordo agora.
Ou é babosa? Aloe vera babosa. Pronto. Então a gente tem o hidratante, a gente tem antimicrobiano. Se tem a malassezia, ele pega. Se tem bactéria, ele pega. A gente tem um cicatrizante, se a pele abriu, se ele escoriou coçando, se surgiu uma pústula, ele ajuda. É anti-inflamatório. Toda lesão que coça, inflama. Toda pele que desidrata, inflama. Então, a babosa também é hidratante. Todo o processo começa com a desidratação da pele. De repente, ele é atópico, tu ainda não sabes. Eu acredito que tenha uma suspeita, tá? Porque escutando o que tu estás me falando, uma alergia de contato é clássica de uma atopia. Um encostar numa planta é clássico de uma atopia. Ele lambe pata, não lambe? Muito. As quatro patas? É, geralmente as quatro patas. Aí tem uma que estava até com uma feridinha. Ano passado a gente fez um teste de leite. Graças a Deus deu negativo. Fiz agora novamente. Aí, graças a Mas tá Deus também controlando, né? Com esteticei. repelente. Sim. Ele eu usei uma coleirinha repelente. Tive que tirar porque deu alergia. Olha aí, mais um contato. O pescoço dele Mais uma ficou alergia de muito contato. irritado. Mais uma Aí eu suspeita tive que de. remover. Muitos animais apresentam reações de contato a coleiras. A Lala, a minha idosa, ela teve reação a coleira. Na primeira crise, ela estava utilizando a Livre, da Urufino. Uma excelente coleira, mas para ela não. E antes ela usava. Olha só que loucura. Ela usava e de repente Nossa. não pôde mais utilizar. Mas é contato. Então, na nossa conversa, nós já temos duas informações aí que sugerem dermatite atópica. De repente, até o final, a gente já tem um mega de uma suspeita É aí. E a verdade. gente já pode começar a recomendar as coisas, Rosiane. Se o animal tem dermatite atópica, o que tu deverias aprender dentro do consultório? É que o teu animal, a pele dele parece uma peneira de cozinha, furadinha, toda esburacadinha. Não, uma rua completamente esburacada, um muro velho quebrado. Enfim, tá ruim, tá permeável. Qualquer coisa entra ali e qualquer coisa sai dali. Então a gente tem que repor as coisas continuamente. O teu suplemento que tu estás utilizando, seja ele qual for, ele nunca tomou. Já tá mais do que bacana para a gente começar a reorganizar a casa novamente. Colocar a máquina para trabalhar. Tu percebeste que tu fizeste algumas mudanças, mesmo que para ti sejam poucas e mesmo que para ti ainda não estejam 100%, mas que elas estão levando a algum lugar? Com certeza, principalmente na limpeza da casa, não usamos mais produtos químicos, a gente está procurando usar produtos tipo sabão de coco só. A caminha dele também eu sempre lavo. Não deixo muito exposta, para não ter aquela coisa de. Eu já percebi que se eu passar muito tempo sem lavar, ele começa a aparecer uns carocinhos. Aí eu sempre estou lavando, mantendo sempre limpinho. Aí quando tá limpinho, ele não aparece nada. Mas Olha já aí. sabemos lidar, né? Já tá conseguindo entender. Tá faltando mais algumas peças para tu encaixar completamente. Mas é esse o caminho. Foi muito bom, então, tu chegaste a aprender alguma coisa aí nesses cinco profissionais anteriores. É muito bom a gente ter alguém para orientar e para conversar de igual para igual, tornar mais seguro, né, o contato entre profissional e tutor. E isso é muito importante, Rosiane. As minhas alunas, eu não digo que a gente não pode ter um veterinário, que é só elas que conversam, muito pelo contrário. Tu tens que ter o vet do coração. Eu acredito que tu já achou uma. O vet do coração é aquele vet que ele te entende, que ele entende o teu sofrimento anterior. E ele entende o que você quer e está disposto a te ajudar em cima do que você quer. Porque a gente tem outras maneiras de proporcionar o controle. A terapia medicamentosa hoje é a terapia mais utilizada, mas isso é uma questão acadêmica, eu acredito. Porque a gente, na faculdade, é apresentado apenas a bases medicamentosas. Eu não sei nas outras universidades ao longo do país aí, mas a minha, a gente nunca teve uma terapia natural, uma terapia paralela, diferenciada do alopático. Então a gente já sai da faculdade com esse pensamento e acaba que se não buscar mudar, se não buscar aprofundar o estudo, uma outra maneira de resolver,
o que é apresentado, né, dentro de consultório, o veterinário vai ficando na mesmice. Ou então só vai evoluindo de acordo com a indústria farmacológica. Ah, esse remédio era bom, mas esse aqui que lançou é melhor ainda. E assim vai, né? O Max já chegou na Verdade. Apoquel, Cytopoint, alguma medicação dessa para coceira? Não. O único medicamento assim que mais ele tomou foi o prednisone. Teve uns, acho que antibióticos. Teve outro que eu esqueci agora. No momento eu não me recordo o nome. Mas Tá, já tomou mas bastante. Já entendi, chegou a entendi. tomar injeções de ivermectina. Que teve um tempo que ele teve sarna. E eu estudei um pouco sobre ela. Disse, nunca mais quero aplicar esse medicamento no meu cachorro. Dói muito, o efeito colateral também é grande, ele ficou bem ruinzinho, né? É uma injeção dolorida, tem alguns efeitos colaterais, deu diarreia, vômito, alguma coisa assim, febre. Não, não. Ótimo. Tem animal mais sensível que é um negócio bem, bem pesado. Tem outras coisas para a gente utilizar, né? A sarna hoje já é uma doença que é totalmente controlável, a demodécica, né? Que não tem cura. E as demais dá para a gente regularizar apenas com terapias tópicas, não precisa mais a gente estar injetando nada no animal. Já tem os comprimidos também aí que estão na boca do povo, né? Que são super legais também para animais que têm a sarna. Então, não vai mais por esse. Não, não tá mais indo, né? Mas se algum dia Não, tiver um outro alérgico ou algum outro com sarna, já sabe que não é um ponto interessante para ti. Mas eu acho que tu tá num caminho muito bom, Rosiane. O que que tu tem de experiência ou de dúvida com relação a essa tua jornada toda? Me conta. assim, eu sei que o processo dele não é um processo que tem cura, né? Que eu sempre vou estar tratando ele quando aparecer essas crises, né? Agora, o ruim é Sim. o sofrimento que ele tem, né? Quando essas crises atacam, que não é fácil de lidar, né? A gente tem que sempre estar em contato ou observando ele. Quando já aparece uma falhazinha no pelo, eu digo, vai começar de novo. Aí, minha dúvida pior é essa, porque eu sei que é uma coisa que eu sei que não tem cura, mas é tratável. Eu não quero estar usando medicamentos nele, porque ele agora apareceu, desencadeou um problema de coração. Ontem recebi esse resultado também triste. É, tem muito aí de tudo que aconteceu na vida dele ao longo desses anos. Se ele tem uma predisposição genética, a gente tem o aceleramento do surgimento do quadro, né, principalmente com corticoides, ou se ele não tinha, cardiopatias podem surgir pelo uso em demasia de corticoides também. Então, não fica triste, é só mais um desafio que tu vai ter que passar e organizar, mas dá para te organizar. Então, a tua dúvida é o que fazer para a gente não estar medicando, certo? Eu quero complementar a tua frase. Eu sei que não tem cura, que é crônico, mas tem controle. Tem controle. É isso que tem que estar claro na tua cabeça. O que é o controle? O controle não é resolver e nunca mais vir a ter. Não tem. Porque, como eu te falei, tem sustos eventuais. Pode vir a acontecer. Quanto mais alinhada tu tiver com a rotina dele, já adequada com as coisas que tu sabes que funciona para o Max, menos possível é uma crise acontecer. Mas não é impossível, nem improvável de acontecer. Então, o controle é saber lidar com qualquer crise e contornar eventuais crises. Então, o que é qualquer crise? Tu já viu que a crise ela tem fases. Tem a fase mais tranquila, que é quando está começando, né? Começa a aparecer já um negocinho ali, fica carequinha, cai o pelo, começa uma coceirinha um pouquinho maior, né? Então, ela tem uma fase inicial, mas ela tem uma fase de intensificação, onde já fica mais vermelho, onde a coceira já está incomodando não só ele, mas você também, onde já tem uma área mais escurecida, talvez, um odor, talvez, uma queda de pelo mais acentuada, talvez. E a gente tem a cronificação do quadro, que é quando a gente tem lesões secundárias, que é quando a pele engrossa, a pele fica, parece uma pele de elefante. Não sei se ele chegou nessa situação, Ah, chegou. mas chegou.
Então, esses processos crônicos, né, otite, ela supura, ela desce a secreção, às vezes vem pus, vem muito odor, Isso. aquele odor é cetônico, né, parece que está cheirando acetona no ouvido do animal. Então, a intensificação do quadro crônico é mais ou menos isso. Parece que eles estão virando assim um paninho de chão, fedorento, úmido, melecado, Verdade. né, pela sem graça, sem vida, É né? um cheiro muito forte. Então, controlar qualquer crise é saber lidar em crises leves, crises moderadas e crises graves. Então, geralmente, os alunos que entram no programa, geralmente, né? Graças a Deus, desde a última turma já tem tutores que já estão entrando antes de começar o processo ou com o processo iniciando. Que quanto menos sintomas tiver, é mais rápido entender todo o processo porque tu tá com a cabeça mais fria. Mas para quem está em crise, já começa no 12. Então, eles geralmente começam já controlando de cara uma crise bem mais intensa, que é um processo que para alguns é mais demorado, para outros não. Mas, em geral, em 30 dias, eles já têm muitos bons resultados. Então, uma crise crônica que tu levava meses para estar tentando resolver com terapias medicamentosas e parece que o processo só intensificava no novo retorno da crise, em algumas semanas, tu consegues reorganizar fazendo um detox no organismo. Então, tu vais aprender que em controle de crises, tu vai desintoxicar o teu organismo, o organismo do teu animal, numa crise crítica, numa crise crônica. E a partir dessa desintoxicação, que é a fase mais difícil, né, passar pelo efeito rebote, tu vais começando a lidar com o efeito moderado, que é a fase intermediária, porque a crise ela vai e ela volta. É uma escadinha. Não acha que vai chegar ali e voltar para estaca zero, que nem o corticoide faz, porque não é assim. Tu viu que o fitofix, ele foi devagar, né? Que a alimentação também ela foi um dia de cada vez, tu foi vendo uma coisinha melhorar aqui ou outra ali, né? Então é essa escadinha que tu vais prestar atenção. Então, vais entrar num processo de crise crônica? Vai, mas tu vais conseguir controlar fazendo esse detox do organismo como tu já começou a fazer. Então tu já vais conseguir ter uma resposta muito melhor porque tu já tá fazendo esse detox. Tu já tá lidando com esse efeito rebote aí na tua casa junto com a tua vete do coração. Entendeu? Então, a partir de agora, tu vais lidar com um processo mais moderado e o processo menos intenso, que é isso aí que começa. Então, o que tu precisas fazer é não deixar o processo chegar lá novamente. É isso. E como é que eu faço isso, Thaís? A gente está suspeitando aqui, pelo que tu me falaste, eu consigo desenhar um atópico na minha cabeça. E também consigo desenhar um que tem alergia alimentar. Por quê? Tu trocou, tu fez a substituição da comida tradicional da ração, não sei quais tu utilizou, mas o fato é que quando tu passou para essa comida aí, tu já tivesse um resultado diferente. Então eu não acredito. Já tá hidratando ele? Não. A única coisa que eu tô passando após o banho é o chá de camomila, que Ah, tem é mais coisas. excelente. Tem mais Eu coisas, aprendi legal. justamente vendo seus vídeos. Aí eu Show. sempre Pronto. tô banhando ele. Ah, fica ótima a pele dele. Maravilhoso. E é uma terapia anti-inflamatória, então tu consegue lidar em todas as fases, tanto em fase crônica, fase moderada e fase inicial também. Então, por exemplo, vamos pegar as coisas que tu tá fazendo. Tu tens o teu Fitofix, que é um antimicrobiano, hidratante anti-inflamatório. Tu tem o teu chá de camomila, que é anti-inflamatório. Se o processo está começando hoje, a gente começa com fases de desidratação. Por que que eu sei disso? Porque ele tem suspeita de atopia e porque tu não tá hidratando. E se o animal ele tem a pele, parece uma peneira e tá saindo coisa e tá entrando coisa, eu tenho que selar. Então eu já sei que a hidratação tá faltando. Então é um processo que tu já tem que estar tá fazendo. Se ainda assim, com a hidratação, a gente permanece com o processo evoluindo, tu já fica ligada. Ou eu tô fazendo uma coisa que é necessário e ainda assim não está havendo nem estagnação, né? Ela não melhorou, mas ela também não piorou. E está havendo piora. Então quer dizer que ele está em contato com alguma outra causa. Talvez não seja que tu está acostumada, talvez seja coisa nova. Então é por isso que tu está atenta a ele o tempo todo, te deixa um passo à frente para lidar com o que foi que causou a alergia dele. E assim que tu vais descobrindo os gatilhos. Os tipos de alergia são esses que a gente está conversando aqui. Já te dei duas suspeitas. Falta tu investigar a questão da picada. Mas aos outros tipos de alergia, já dá para a gente começar a fazer alguma coisa. E uma delas é esse foco da hidratação. Então, se não é alguma coisa que ele está comendo, né? Não mudei nada na rotina. Se não é alguma coisa que ele está encostando do que eu estou acostumada, deve ter alguma outra coisa que ele está encostando, porque a comida não mudou.
Entendeu como é que tu vai fazendo análise, vai encaixando uma coisa na outra? Entendi. E a pele Isso dele é aí. muito seca. Tem que hidratar. Tem que hidratar. Tem que colocar de novo o nutriente aí dentro. Então, tu já tá suplementando. Tudo que tu tá colocando pra dentro, tu tá saindo. Ah, Thaís, o suplemento tem biotina, tem zinco, tem selênio, tem vitamina A, tem vitamina E. Tem um monte de coisa aqui pra pele que é fantástica. Beleza, mas tá saindo. O que que vai aproveitar na pele? Como é que ela vai trabalhar se a porta tá aberta? Entendeu? Verdade. Então, Entendi. mais uma vez, Rosiane tem que estar com a cabeça no lugar, porque é uma informação que tu já pode conversar com a tua vete do coração. Olha, doutora, a gente precisa hidratar. Como é que a gente pode fazer isso aqui? Eu já sei que a camomila vai bem para ele, eu já sei que os componentes do Fitofix vai bem para ele, eu já entendi que essa alimentação que a senhora prescreveu aqui foi legal. Eu quero que me explique quais são esses tipos de proteína. Como é que a gente fez essa introdução alimentar? Se eu quiser trocar uma proteína, como é que eu posso fazer? Então, tu tem que começar a criar essa independência. Não que ele não seja mais necessário. Nunca. Existem intercorrências que podem vir a acontecer que tu vais precisar de um veterinário. Talvez nem seja para crise alérgica, talvez seja para outra coisa. Então, não é tudo que a gente faz em casa. A gente controla. Por quê? Se eu tenho a pomada, se eu tenho o meu Fitofix, eu já não preciso usar mais aquela pomadinha. E o meu Fitofix eu não tenho contraindicação. Então eu posso usar, ele pode lamber, não vai me dar problema nenhum. O máximo que eu posso ter é uma reação, algum componente ali, mas vai ser uma coisa que tu vai olhar de cara. Aí tu já pega a compressa do chá de camomila, taca ali em cima, lava, tira o produto. Só sucesso. Entendeu? Então o processo de Entendi. controle, ele é isso. É uma pecinha que a gente encaixa, uma pecinha que a gente tira, uma informação que a gente absorve, uma informação que a gente registra. Não, não dá para esperar que vai vir uma receita de bolo na tua mão, que não vai vir. Cada um tem o seu processo de controle, que é individual. Cada um daqueles alunos dentro do programa, das 10 turmas que existem, cada um tem o seu processo de controle. Se tu for parar para olhar alguém que faz a mesma coisa que o outro faz, é muito difícil. Um ou outro produto pode se repetir, mas sempre tem um chá que muda, sempre tem um hidratante que muda. Às vezes não muda nem componente, às vezes muda só o veículo de aplicação. Ah, para o meu animal, óleo não dá. Se eu utilizar o hidratante em óleo, já era. Mas o spray, spray é bom. Então, tem muita informação pequenininha que está faltando tu colocar aí na tua cabeça. Então, é essas informações pequenininhas que elas vão te capacitando. E não é nada absurdo, viu, Rosiane? Eu sei que é muita informação nessas lives, mas não é um absurdo, é porque realmente tu tá com o HD zerado. Tá faltando começar do zero. Então, quem tá entrando na academia hoje não vai virar, né, a Graciane Barbosa amanhã. Tem que Verdade. passar por um processo de adaptação, de, enfim, de treinamento. E é isso. Então, a gente vai começar um passo de cada vez, assim como tu estás fazendo hoje. Tá bom? Ok. Ainda resta mais alguma dúvida? Não. Ficou bem Na verdade, muitas, esclarecido. né? É, sempre fica assim alguma duvidazinha, né? Mas a gente vai Vai descobrindo aí, chegando né? lá. Então, pronto, Rosiane, foi um prazer estar batendo esse papo contigo. E olha, cola na tua Igualmente. veterinária, porque ela é importante. Ela tem que se fazer presente na tua vida também. Tu tens que mostrar tudo que tu estás fazendo, porque o esforço do tutor estimula demais o profissional, sabe? Puxando um pouco agora pro lado profissional, não vamos só falar É, mal, ela fica né? impressionada a forma assim que eu trato ele. Ela passa o tratamento, eu faço tudo direitinho, quando eu volto lá que ela vê ele, ela fica assim impressionada. Porque assim, ele dá as crises, mas assim, eu consigo dar uma controlada assim bem rápido. Não é aquela tutora que fica, ai, me passa um negócio aí que tá morrendo, tá não sei o quê. Não. Isso é desgastante para ti, isso é É. desgastante pro profissional, porque ele não tá lá, ele não tá vendo, ele só tá ouvindo o que tu tá falando e ele tá tendo que lidar com o teu emocional ao mesmo tempo. Então, às vezes, o animal ele tá numa crise que tá assim, não tá tão ruim, sabe? Dá pra gente resolver com chá de camomila. Mas o tutor, meu É. Deus, ele arrancou um pedaço. E tá Oh, acontecendo. aconteceu com ele, só começou umas falhinhas no pelo dele. Eu conversei com ela um dia antes. No outro dia à noite, ele desencadeou essa crise que a gente achava que ele ia morrer. Foi 3 dias ele chorando, gemendo de dor, se coçando muito, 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 todo vermelho. Aí já Ixi. marquei com ela, já levei lá e
Já fizemos logo o tratamento. Olha, da E próxima vez que ele. isso acontecer, coloca ele numa piscina de chá de camomila. Olha aí. Pode botar dentro. Pronto. Ainda vou te dar Parei. mais uma dica para te testar. Para a galera aqui, né, que gosta de conhecer novos componentes. Atópico, gente, precisa hidratar. E uma receitinha super bacana de hidratação baratinha é leite de aveia. Já pensou em utilizar leite de aveia? Não. O leite de Aveia aveia. Quaker mesmo, aquela que a gente toma no café da manhã, fazer mingau. A gente Certo, usar utiliza ela essa. mesmo, né? E sim, tu pode utilizar de diversas maneiras. Então, tipo, a piscininha da camomila, tu pode fazer a piscininha do leite de aveia. Coloca a água ali, coloca ali a aveia, deixa ela soltar, né, aquela coloração esbranquiçada. Bota ele lá dentro e vai fazendo banho. Vai fazendo banho para acalmar a pele. Aí é muito quente, né? Então a gente não tem problema em utilizar uma água mais fria, mais gelada. O gelado ele é vasoconstritor, ele também ajuda muito nesse processo. E uma outra dica que eu dei, né, recentemente para essas crises intensas, para quem tem essas dermatites que desencadeiam um ciclo de coceira desesperador, é o uso de pijama. Então não posso ficar de olho 24 horas, não posso ficar de olho à noite, tenho que dormir, tenho que descansar, senão no outro dia eu estou imprestável, não posso ajudar nem ele nem eu, né? A gente tem que descansar. Não sei se tu passou por madrugadazinha em claro. Então, o uso do pijama seria uma excelente sacada para ti, lavando da maneira que tu estás fazendo, já que a suspeita é atópica, né? Então, mais uma técnica que tu podes aliar aí para evitar o uso do cone, né? Da vergonha. Ele não deixa roupinha, não deixa cone, ele é muito Olha, tu bravo. tem que começar a trabalhar a socialização dele também, Rosiane. Não sei se tu já incluiu aí na tua análise processos de ansiedade, distúrbios comportamentais. Mas geralmente a gente tem a presença desses distúrbios comportamentais porque é muito estresse ao longo da vida desses pequenos. Eles não entendem, principalmente se eles não se sentem bem com o que está acontecendo. É comum a gente ver um animal que está adoentado permitir a manipulação quando ele se sente aliviado. Mas ali dá 2, 3 dias que ele já está melhor, ele já está se espertando, né? Já está colocando os dentes É de fora, né? verdade. Então, quando eles não sentem que o negócio está ajudando, ou então está ardendo, ou então está dando uma dor de estômago. É assim, se tu olhar com atenção, tu consegues perceber o incômodo, mas tu não consegues definir o que é que tá sentindo. Então, isso vai causando um estresse no animal ao longo da vida, vai fixando esses imprints negativos na memória, que precisam ser dessensibilizados com o tempo. E quanto mais velho ele fica, mais rabugento ele vai ficar. Então, tu não pode deixar isso acontecer. Trabalha essa questão, emocional dele. É, tu parece ser uma doutora bem calma, não sei se eu estou errada, Sou calma mesmo. mas essa tua tranquilidade, ela é passada para ele. Então, de repente, tu colocar uma técnica para melhorar a ansiedade dele, que com certeza ela já está presente, na hora que tu for aplicar alguma coisa, na hora que tu for fazer alguma coisa com ele, até mesmo colocar a coleira para passear, tem animal que fica super agitado quando chega no horário do passeio. Tu pode incluir técnicas de socialização, frequência, aromaterapia, tá? De diversas maneiras para tu começar a dessensibilizar essa questão. Porque é necessário e é importante tu mexer nele. Porque não é só passar ali por cima. Quando a gente fala de hidratação, eu preciso que tu abra esses dedos, preciso que tu abra as pernas, as axilas, né? Olhe dentro das orelhas. Faça a aplicação assim de uma forma que tu tá enxergando que tá aplicando. Não dá para fazer de qualquer jeito, porque a terapia ela é tópica. Se ela não encostar, se ela não penetrar, ela não vai dar resultados. Então, por mais que seja desafiador, né, manipular um animal agressivo, é possível. Eu sou uma tutora que sofreu isso. A Lala não era minha, a Lala foi adotada aos 5 anos. E a gente teve muitos processos assim de adaptação, ela me mordeu várias vezes, enfim, tudo aquilo que a gente já sabe. E não era assim porque eu era mãe dela, ela não queria que eu mexesse, é porque ela não gostava de mim, ela não queria que eu olhasse para ela. Era um negócio mais ou menos assim. Nossa. Então foi algum tempo e eu digo que a gente se tornou amiga depois da alergia. Ela já permitia que eu passeasse com ela antes. Mas tocar, banhar, fazer as coisas que eu faço hoje, jamais. Era Eu mostrar o que dou dente. banho. Só eu que dou banho nele. Excelente. Ninguém dá. Ele confia em mim. Excelente.
Ele deixa eu fazer todos os processos nele, limpar o ouvido. Só quando ele tá muito estressado que ele não deixa limpar o ouvido. Mas quando ele tá Coloca tranquilo, eu banho normal. ele na banheira, depois tu fala pra gente como é que foi. Pronto, tá bom, vou fazer isso. Ou na bacia, a bacia é bom também. Tá ok. Tá bom, Rosiane, foi um prazer conversar contigo. Sucesso com o Max Igualmente. aí, tá? Manda um Obrigada. abraço para tua doutora do coração. Tá bom. Obrigada, viu? Sucesso, tudo de bom. Obrigada, tchau, tchau. Tchau, abraço. E aí, galera, quem se identificou aí na jornada da Rosiane? Vamos tirar uns minutinhos para tirar as dúvidas aqui. Como aumenta a imunidade? Diversas maneiras, Pati. A gente pode trabalhar com nutracêuticos, pode trabalhar com fitoterápicos, com homeopatia. Tudo isso voltado para função de imunidade. Até mesmo trabalhar a reposição da microbiota intestinal também te ajuda na imunidade. Tá bom? Ovário remanescente pode ser a causa da alergia? Se o cio era um gatilho para a crise, sim. Que aí todas as vezes que ela tiver os efeitos, os sintomas do cio, né, pela presença desse ovário remanescente, ela vai entrar em crise como se ela tivesse não castrada, tá? O Edson, banho de camomila em Golden, haja camomila. Bem melhor do que comprar um shampoo medicamentoso, né, Edson? Por favor, que custa cento e poucos reais e dura ali no máximo um mês. Chá de camomila é R$ 2, R$ 5 um pacotão, dá para fazer tranquilo. Cristina, tenho usado shampoo Cetodine por muitos anos nos meus animais. Está errado? Bastante, Cristina. Shampoos à base de cetoconazol, eles vão afinando a pele durante as aplicações. Então, se tu tá usando por tanto tempo assim, eu te recomendo fortemente que você comece a hidratar a pele dos teus animais e suspender esse shampoo. Se tá tendo infecção, né, por malassezia, então, tu tem que achar outros componentes antifúngicos naturais para estar tá substituindo. A Ana Beatriz, qual ração a senhora recomenda? A minha estava comendo hipoalergênica, mas ela não tem alergia. Mas ela não tem alergias a alimentos. Bom, eu não posso te recomendar porque tu tem que aprender a testar. Tem que aprender a entender como é que investiga um teste alimentar, tá? Mas se a hipoalergênica não está resolvendo, tu já fica com essa informação na cabeça. Ela não tem alergia à proteína de origem animal. O que ela pode ter alergia, se ainda assim for alimentar, é a outros componentes das rações, tipo grãos, né? Milho, cevada, que mais? Arroz, trigo, glúten, enfim. E tem outros animais que já apresentam umas alergias mais diferentes, tipo a beta-caroteno, né? As coisas laranjas, alimentos laranjas, tá? Aí tu vais ter que testar uma alimentação que não seja a alimentação de ração, se for nesse caso de alergia a outros componentes. Mas se tu já quiseres partir daí para uma outra ração, eu te aconselho a começar a testar por proteínas que ele nunca tenha comido, tá bom? A Zilma, Thaís, o dermatologista passou para mim o medicamento. Aplique o você. Aplique. Acho que é a pouco é o que você quis dizer, Zilma. O que eu tenho a dizer sobre esse medicamento? Bom, o Apoquel, ele é uma medicação que foi desenvolvida para conter coceira. Ele só faz isso, ele corta o sintoma da coceira. Em alguns casos, na verdade, porque em alguns casos não responde, porque a coceira ela nem sempre é sistêmica, ela já tem um processo comportamental associado, ou o animal já extrapolou a dose de aceitação do organismo e ele não responde mais. Então é uma medicação assim, com valor elevado, tá? E uma quanto maior o animal, mais pesado fica. E ela não te dá garantia de controle, então eu não te indicaria. Tem outras maneiras de você fazer isso através do método que eu ensino. A minha só melhora com injeção de convênio. O que você acha? Acho péssimo, Andréia. Se o teu profissional ele está recomendando convênio de uso assim intermitente, né? Ou está repetindo muito, tu está aplicando antibiótico no teu animal todas as vezes. Isso vai trazer um prejuízo muito grande para o organismo. E outro problema. Esse é um medicamento que ele assim é classe ouro dentro dos antibióticos. Se ele criar resistência a esse produto, se o animal tiver, sei lá, uma gripe, uma coisa besta de resolver, tu não vais conseguir mais utilizar outra coisa de forma segura. De repente nem responda mais. Isso é muito sério e muito grave. Porque tu pode vir a perder o teu animal por outra doença, porque o organismo criou resistência a uma coisa que tu estava controlando só o sintoma. Não vai resolver, tá bom?
Bom, galera, meu horário já se extrapolou. E para finalizar o nosso papo de hoje, eu espero que você tenha gostado muito. Um grande beijo para você, muito obrigada pela sua participação e até mais. Tchau!